e um homem foi agredido por um vizinho com um facão. E aí ele diz que não sabe por que isso aconteceu. Deixa eu conversar agora com o aspirante oficial Breno Cabral, está aqui ao vivo com a gente no Balanço Geral amanhã. Aspirante, muito bom dia, obrigado pela sua participação aqui com a gente no Jornalismo da Record. Esse agressor, ele foi preso e contou por que fez essa agressão? Primeiramente, bom dia, Marcelo. Ontem, por volta das 10 horas da manhã, uma equipe do 7º Batalhão foi empenhada via Copom para atender uma ocorrência no setor Oriente Ville, se tratando de uma agressão por arma branca. Assim que a equipe chegou no endereço da ocorrência, se deparou com a vítima com um grande ferimento na mão. Perguntado sobre o que teria ocorrido, ele falou que foi agredido pelo seu vizinho. Porém, ele diz não saber qual foi o intuito, o porquê da agressão. Olha, até agora ele não sabe, então, o motivo. O homem foi preso, a gente está acompanhando aí nas imagens. E esse agressor, ele chegou a contar, então, qual foi a motivação, aspirante? No momento em que ele era apresentado à Polícia Civil, foi perguntado a ele qual era o motivo da agressão. E segundo ele, a vítima, né, o ameaçava e inclusive agredia a própria esposa e que ela teria pedido ajuda a ele. Só que no momento, no dia da agressão, ele alega que a vítima tentou agredi-lo com um pedaço de pau e ele usou o facão para se defender. Polícia recebeu o chamado da vítima, que não sabe o motivo dessa agressão. O agressor já veio falar que a vítima fazia ameaças, acabou preso. Inclusive, as imagens são muito fortes, né, aspirante? Nós temos as imagens aqui, mas em respeito a você, telespectador, a gente não vai exibir agora, porque é muito sangue. Qual o estado de saúde dessa vítima? Teve ferimentos em quais partes do corpo? Foi o único ferimento que ele apresentava, foi esse na mão. Foi esse grande corte na mão proveniente da facãozada que ele levou. E a polícia conseguiu apurar se realmente tinha já essa briga entre os vizinhos, se tinha alguma discussão anterior, se realmente existiam essas ameaças? A companheira da vítima negou que houvesse qualquer tipo de ameaça ou qualquer desavença com o agressor. Eles relataram à equipe que moram lá na kitnet há apenas um mês e que nunca teriam falado com o agressor, que eles não conheciam, nunca tinham trocado palavras com o vizinho.